Salve, meus amigos! Kelter Bellarmino, aqui da Tomate Acordeons, de Vila Velha, Espírito Santo. Muito obrigado a todos que acompanham nosso trabalho, seja no Facebook, no Instagram, YouTube. Quem comparece aqui na loja para tomar um café ruim comigo, que não tem receita, cada dia é uma aventura. Tamo junto, viu? Compartilhar aqui com vocês reposição da Scandale Extreme, instrumento fantástico, um dos melhores do mundo, tá? Temos variação, acabamos de tirar da embalagem uma preta, desculpa, uma branca, tô caducando aqui com esse café, e uma preta que eu quero abrir essa embalagem junto com vocês. Acabou de chegar aqui na loja, tá? Scandale Legítima, original Extreme, máquina de 11, desmanche lateral, totalizando 12 registros, 11 registros no baixo, tá? Aqueles bloquinhos da Scandale tradicional, super sexta, igual temos aqui, um grande, dois pequenos, Extreme funciona assim. Um grande, um pequeno e um grande. Então, esse bloquinho da super sexta tradicional, que são três, na Extreme são quatro. Totalizando quatro, quatro e três. 11 registros, mais a chave do baixo ali, tá bom? Na tampa da baixaria. Que ela elimina os agudos, deixando a baixaria ainda mais grave. Mas vamos lá. Vamos abrir essa super sexta Extreme preta, totalizando o casal aqui. Na verdade, chegaram duas pretas, uma já era encomenda do cliente e já veio buscar. E aí, na correria, a gente tá com vários instrumentos vendidos. Graças a Deus, muito trabalho. Então, deixei para abrir essa preta junto com vocês, tá bom? Falar uns detalhes sobre ela, depois fazer uma filmagem mais de perto, abrindo com bastante delicadeza para não danificar o case original que vem nela, retirando a primeira camada de bolha inicialmente. Vamos aqui agora. E o case da Scandale Extreme, ele é único, gente. Vem o brasão da Scandale gravado, tá? Muito bonito. Além do nome Scandale bordado. A Scandale Super Sexta, tradicional, com a máquina de 9 registros, que a gente conhece, o case dela é mais simples, não é igual da Extreme. Instrumento fantástico, nunca imaginei que a gente teria na loja, para ser bem sincero, né? Mas a gente tá tendo desde do final de 2022. Então a gente sempre tem Extreme na loja, não para, graças a Deus. Até a branca, que é mais difícil, estamos vendendo. Uma branca foi venda, outra foi troca. E agora chegou reposição de branca também. Ó, coisa linda. O nome Scandale bordado no case, o brasão aqui, todo cravado, chave original, com o nome Scandale aqui na alça. Esse case, ele tem rodinha também, tá? Repetindo, o case da Scandale tradicional não é igual da Extreme. Da Extreme é mais top. Então, deixando a branquinha aqui do lado. E aí, vamos na Extreme branca ou na preta? Deixa eu virar aqui para vocês verem. Que espetáculo. Correio original, gravado Scandale. Ó, gente, essas coisas de Scandale gravado na correia, amarelo, todo papagaiado, isso não existe, tá? É coisa de brasileiro que tenta pegar as correias nacionais e gravar Scandale, aqueles troços amarelo, não existe. A correia Scandale, ela é toda preta, couro legítimo, com o nome cravado Scandale, bem discreto. Vou fazer um vídeo mais de perto para vocês. E aqui tá ela. Que coisa linda, hein? Deixa eu ver como é que tá para vocês esse vídeo. Vamos fazer mais de perto? Vamos. Mas sem corte aqui mesmo. Cadê o Faustão? Quem sabe faz ao vivo, louco meu, vambora. Uma camadinha de bolha. O case ele já veio com bastante bolha externa. Tirei a camada mais fina para vocês. Ó que espetáculo.
Dá pra pegar a baixaria bem aqui. Vamos virar. Opa! Ó, diferente das PCs tradicional, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 registros na baixaria, tá? É, tá tendo muito anúncio, tô vendo na internet, inclusive um cliente me mandou ontem, tirei ele de um golpe de graça. Tem muita gente pegando a Super Sexta tradicional que a gente vende aqui na loja, que é bem mais acessível, bem mais barata que essa, e vendendo a Super Sexta tradicional simples, tá? Como se fosse Extreme. Mas são instrumentos completamente distintos. A Super Sexta tradicional que a gente conhece é um instrumento fantástico, sem sombra de dúvidas. Mas perto da Extreme, infelizmente, ela fica uma sanfona mais magrinha, tá? Mais magrinha. Agora fora do case. Ó que espetáculo. Scandale legítima Extreme preta. E Scandale Extreme branca. Ambas exatamente iguais. Vamos retirar o protetor de fole. Vou mostrar o selo para vocês gravado na Scandale. Claro que a gente coloca ali uma fitinha adesiva em cima do número de série para conservar as informações, a integridade do nosso possíveis clientes que vão comprá-las, né? Então a gente faz um documento, reconhecido firma em cartório, tudo certinho, contrato de compra e venda do instrumento com o número de série. O número de série só o cliente que comprar vai ter, tá bom? Bem nitidamente, Scandale, modelo Extreme, Super Sexta, certo? Os acessórios que vem nela. Documento, manual, certificado de garantia. O número de série tampamos, tá? Em respeito aos nossos clientes e compradores. Então, isso aqui é igual o chassi do carro, né? Você não vai ficar dando seu documento, seu chassi, numeração do motor para qualquer um. Infelizmente, né? Então, para resguardar, esse é o Extreme. Lindas, né? Ó, detalhe para branca, o celuloide é branco, branco mesmo, tá? Não é celuloide amarelado de sanfona antiga. Toda sanfona que você vê esbranquiçada, pode ter certeza que ela já é antiga, ela já amarelou. Esse vídeo é para transparecer todo o nosso trabalho, integridade, originalidade dos nossos instrumentos e evitar vocês de caírem em golpe, tá? Hoje a gente tem muito acordeão em estoque, muito mesmo. A gente tem um pouquinho mais de 70 acordeões na loja. Muitos já vendidos. Hoje a gente está despachando mais 3. Mandar um abraço pro Davi de Alagoas. Comprou a Piatanese branca. O Rafael de São Paulo. Damião Cardoso também. O Rafael comprou uma concerto. Isso aqui é do Davi. Rafael comprou uma concerto de fabricação Bell, quarta de voz. E o Damião, uma Rivoli Sonola. Mas vamos voltar aqui às nossas Extremes. Legal, vocês já viram como ela vem. O selo que vem gravado Extreme nela, tá? Todas elas. Inclusive uma cliente comprou, ah, encontrei uma Extreme barata ontem. Falei, meu amigo, isso é um Scandale Super Sexta tradicional. Não cai nesse golpe não. Eu não vou estar aqui a vida toda também não, viu? Então, infelizmente, tem muita gente que quer pesquisar, adquirir conhecimento, mas tem muita coisa errada na internet, né? Muita gente sem procedência, às vezes, passa informação errada na inocência, né? Porque aprende errado e vai reproduzindo. Então, infelizmente, hoje a gente tem que tomar muito cuidado. Antes de voltar na Extreme, isso aqui é um Super Sexta tradicional, tá, meus amigos?
sinto a necessidade de passar nela antes, tá? Linda, de 1970, teclado e baixo amarelo, desmanche no queixo, tá disponível em nossa loja, tá? Passou por revisão geral e afinação. Olha a baixaria da Super Sexta. 1, 2, 3. Cada bloquinho desses são 3 registros, tá? Toda Super Sexta tradicional são 9 registros. Seja Super Sexta, Super Sexta T, Super Sexta L, tá bom? Então, é esse bloquinho aqui. Cada gominho são 3, certo? Agora, saindo da Super Sexta tradicional, vamos para Extreme para não ter margem de erro e finalizar o aprendizado. Já viu ali a baixaria da Super Sexta tradicional? Agora vamos focar na baixaria da Extreme. Pegar essa prechinha que está mais próximo. A Super Sexta tradicional tem 9 registros na baixaria. A Extreme, agora vocês nunca mais vão confundir. Sempre 11, meus amigos, além daquele nome lá atrás que eu mostrei para vocês, modelo Extreme, ela vem 11. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 registros no baixo. É um absurdo até, uma baita ferramenta. São 11 registros no baixo sem repetição. Então, vamos olhar a branca aqui. A branca, esse pacotinho aqui, esse bloco de 3 registros, se você vê esse bloco de 3 registros repetindo embaixo e repetindo em cima, esquece. De cara vocês já vão saber, olhando pela baixaria, que não é Extreme, tá bom? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 registros sem repetição. E Extreme ainda tem uma coisa muito importante, é uma chave. Vou colocar aqui em cima do paninho para não arranhar. É uma chave embaixo da baixaria. Vamos ver se dá para ver aqui, bem nítido, tá? Essa chave aqui é importantíssima, também presente na conservatório. Essa chave, ela vai deixar a baixaria ainda mais grave. Ela tem um som super potente, mas você apertando essa chave aqui, mudando ela de lugar, ela já vai eliminar os agudos e aquela baixaria vai ficar pesadona, bem tenso. Meus amigos, esse instrumento, ele é ignorante de bom. É muita ferramenta, muita ferramenta. Então isso aqui é uma Extreme de verdade, original, 0KM de fábrica, nunca usada, tá? Tanto a branquinha quanto a preta. Então, mostrar pra vocês agora aquele detalhe da correia Scandale, tá? Vamos pegar o foco aqui. Ó, tá vendo? Cravadinho, bem discreto, Scandale. Todas as correias legítimas italianas, Scandale, são assim. Não existe aquele negócio bordado, colorido, né? Que a gente vê no Brasil, bem extravagante, não. É algo bem discreto, é uma correia top de couro, com fecho das costas, tá? Uma correia dessa vai durar muitos e muitos anos. Agora vamos passar rapidamente na foto interna dessas Scandales para vocês verem os castelos por dentro, tá? A gente abriu com maior delicadeza, fechamos, conferimos tudo. Após a gente ver a foto interna dessas lindas joias, a madeira do instrumento, ela é cedro europeu, envelhecida e estabilizada. São os melhores instrumentos fabricados pela Scandale atualmente. Repetindo, uma linha muito superior à Super 6 tradicional que a gente está acostumado a ver aqui no Brasil. Tanto de madeira, tanto vozes. Já as vozes são do tipo A, todas feitas à mão. A matéria-prima é a mesma da Bince, porém o lavoro, ela finalizada, ela é toda afinada, calibrada pelos luthiers da Scandale. Atualmente o Leonardo Minguinho é o proprietário, chefe de montagem de controle, qualidade, e a turma que trabalha revisando esses instrumentos, montando, são praticamente anciões, né? São profissionais bem antigos da fábrica, então é muito legal essa conservação, proporcionando
um dos mais belos e melhores instrumentos fabricados no mundo, né? Pode até ter acordeon igual, mas melhor eu desconheço. Agora vamos encerrando o vídeo, que já está ficando bem longo. Passou uma observação. Na escandale super sexta tradicional, o botão mais grave da baixaria é o Lá. Já na extreme, é no Sol, acima do Dó. Então isso é muito bacana. Toda vez que você passa ali, é um gravão bem pesado. Eu acho que a gente usa até com mais frequência do que o Lá lá em cima. Tudo bem que isso é relativo, né? Mas é um detalhe que eu acho muito bacana. Quando eu apertei o Sol assim, caraca, negócio diferente, né? Então achei muito legal esse detalhe. Agora a revisão geral para a gente passar a régua. Toda Extreme tem um número de série, nomezinho do modelo, Scandale Super Sexta Extreme lá atrás, que mostramos no início do vídeo. Teclado, quarta de voz com dupla ressonância oitavada, tá bom? Ressonância no castelo do basson e do clarinete. 11 registros no teclado. Sem repetição, mais o master, totalizando então 12 timbres diferentes no teclado, ok? Vamos ler o registro: basson, bandoneon, acordeon, harmônio, órgão, musette, violim, oboé, flauta, clarinete e piccolo, mais o master que não se repete aqui. 12 sem repetição, ok? Vamos para a baixaria: quinta de voz, 11 registros no baixo, sem repetição. Mais aquela chave que potencializa os graves embaixo da tampa da baixaria ali, tá bom? Então 11 registros, sem repetição na baixaria, mais a chave que potencializa os graves, eliminando os agudos. Baita ferramenta, dá uma baixaria pesadíssima. Então é isso, meus amigos. Dois belos instrumentos, um dos mais tops do mundo, viu? Um prazer compartilhar essa experiência e informação com vocês. Temos disponíveis aqui na Tomate Acordeons em cor preta, cor branca, você escolhe. Comenta aí no vídeo qual vocês acharam mais bonita. Breve, breve vídeo tocando, tá bom? Um forte abraço, cuidem de seus instrumentos e caso vocês queiram conhecer tudo que a gente tem aqui na loja, outros modelos de Scandale, Universal, Juliette, Bell, Piattanese, Petosa, Titano, Paulo Soprani, a gente tem muita coisa em estoque para atender vocês. Fiquem com Deus, acessem tomateacordeons.com.br, vocês vão conseguir conhecer tudo que a gente tem aqui na loja, foto detalhada, preço, inclusive essas duas já estão no site, tá bom? Valeu!